Faça barulho para Hasek. Quer pedir mão? Liberdade de expressão, direito constitucional, incluído no artigo 5º da Constituição Federal de 1988. Respeita a Constituição Federal, só aqueles arrombados que não. Quem achou melhor aí? Quem achou melhor? A Gema Gigini, levanta a mão e permanece, por favor. Para a Gene. Quem achou melhor a Gema de meu mano Hasek, levanta a mão e permanece, por favor. Então, Gene, primeiro round, certo, compadre? Não, não. Foi ele? É. Tá vendo, família? É por isso que vocês têm que prestar atenção. Às vezes até na hora do voto confunde o apresentador. Então o voto tem que ser certo. Cara, eu tô bebendo aqui, tô filmando os caralho, mas como? Eu tenho que estar lá, tô penetrado na batalha. Eu tava aqui, ó, o Guedes apresentando o bagulho e eu ajudando a mulher a poder sair daqui pra poder dar uma comunidade melhor pra vocês, tá ligado? E isso acaba trabalhando, sabia, Catrice? Papo é reto. Então, primeiro round, né, Hasek, agora vamos ao troco. E tudo que vai! Tudo que vai! Vamos, família, vamos gritar pra rodar dos MC, caralho. Levanta a mão pra sair energia, porra. Vem.
Aí, aí, Jesus é o quê? Jesus é o quê? Jesus é o rei! Rei! Cativo tem que dar a vida pra virar a Beyoncé, vai morrer, vai matar! Cativo tem que dar a vida pra virar a Beyoncé, vai morrer, vai matar! Jesus é o quê? Aí, vem geral, família, passa a gente rimar em 3, 2, yeah, vou botar pra rimar aqui na marginal. Vou fazer um rap aqui na moral. Vou guindar em casa, tá no seu espiritual. Porque eu tô te matando em qualquer tipo de plano astral. Sinceramente, você não acude. Você vai fazer pra mim que te falta um plano de saúde. Porque você não vacila. Viva os cus, mas na batalha hoje você morre na fila. Cara de faro, você do que meu voz é raro, sabe que o papo é rima, eu nunca paro, não é plano racial, você não paga nenhum plano de celular, e hoje na rima eu vou te pular. Desculpa, mano, pode ir até faltar o ar, o problema é que a rima nunca falta, eu nunca paro de rimar, de trabalhar com a mão no meu pai, que cê sabe, mano, cheguei na rima que é isso. Plano de celular, cara, eu tô com faro, sinceramente você vai perder, é claro, porque eu tô tipo sim, ritim-tim de bobeira, tô te amassando que hoje tô sem fronteira. Sem fronteira, cê sabe, mano, desculpa, mas o seu final hoje aqui tá fraco. Você é um fraco, não tem rima pra me peitar. E eu falei que hoje cê sai morto aqui, é fraco. Eu posso ser fraco, mas não me desmereço. Todo dia eu tô treinando e nisso me fortaleço. Sabe por quê? Essa é a minha beleza. Sempre botei a minha vitória na minha fraqueza. Cê sabe que o microfone contiu a minha história. Pra você é um treino, pra mim mais uma vitória. Essa diferença, eu não sou prepotente. É que o meu perto, ele é bem mais inteligente. Não é prepotente na rima agora? Tô vendo que cê tá contando vitória antes da hora, não foi? Pega a visão, infelizmente isso não é coisa de MC campeão. Desculpa, parceiro, é que cê sabe, é que eu só tô sentindo da plateia a vibe. Eu já senti aqui, que essa aqui eu vou levar, porque no microfone não paro de esculachar. E porque bate palma, família, bate palma, família. Cê neurose. Cê neurose. Eu não vou pedir barulho não, porque geral já fez barulho durante a batalha. É certo. E aí fica mexendo a bola na maneira. Então, por ordem de quem começou, faça barulho na esquerda para quem prefere os versos do meu mundo. Falou! Diferentemente, quem achou melhor a gema diversa, faça barulho! E quer pedir mão? Liberdade de estressão. Estressão. Caralho. Enfim, quem achou melhor a gema de meu mano Faro, que está aqui, levanta a mão e permanece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Diferentemente, quem achou melhor a gema diversa, levanta a mão e permanece, por favor. O Rain, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. É isso. É isso. O terceiro round, Messi e Razek. Isso vai ser interessante. E o que vocês querem ver? O que vocês querem ver? Cara, isso vai ser uma batalha muito interessante, tá ligado? Bora, Boto Louco. Solta a criminalidade, CT21 em Madureira, tá ligado? Debaixo do viaduto, levanta a porra da mão, tá ligado? Com essa energia. A primeira é 8 e o resto é 4 versos. A primeira é 4 versos e depois é 2. Levanta, levanta, levanta. Não. É 2 versos mesmo, diretão. É, mas é 5 voltas, valeu? Ó, levanta a mão, família, sem neurose. Melhor cortar pra pecanita do que cortar para pau. Isso é batalha, isso é batalha. Melhor cortar pra pecanita do que cortar para pau. Isso é batalha, isso é batalha. Jesus é o quê? Ei, eu faço verso, eu não peço sua opinião. Eu espero que você seja bem melhor que o seu parceiro de dicção. Porque tava osso aqui fazer verso sem escutar direito o ataque. Mas você trocou comigo na rima, sua arma de sexy fight. Não, tu quer tentar ensinar, muita calma que isso é só uma rima. Independente, você tá ligado que agora que eu chego e elevo meu clima. Como que tu quer falar que ele é ruim, só que agora eu te corto igual bonsai. Tu parece a Anabisa na versão lá do Paraguai. Eu não sou Anabisa, mano, eu sou a versa. Muito prazer, cê tinha que parar com essa mania de as mina querer fazer competir e parecer. Coisa chata, mano, que rima, usar pra
de 2010. A sua rima, parceiro, não chega nos seus pés. Nego tranquilo, só para fluir, não vou subtrair nem retroceder. Como que eu quero me parecer, se meu parceiro você pode desmerecer. Sabe que é assim, mano, independente que eu chego tranquilo na mente. Posso ganhar ou perder, mas sempre vou respeitar aqui o meu oponente. Não é oponente, cê sabe, desculpa, parceiro, não é quem sei. O seu parceiro eu desmereci, o seu parceiro eu passei. Aí, tá diferença, coisa de inverso, cê não entende. Cê já não aguenta, não bota o nome na batalha porque não é competente. Tá tranquilo que agora eu já faço, desse jeito que eu tô tipo um gangster. Tá ligado, tá carente, você quer falar que ganha, compra um hamster. Sabe que é assim, mano, independente, tá ligado que essa aqui é a sessão. Tu vai perguntar depois da batalha se no céu tem pão. Chamou de Nafisa com careta, seu gostoso, e mando rima e você não aguenta. Na minha porta tem fila, eu não tô carente, você na rima e nem tenta. Então segura a rajada, parça, cê não aguenta as mina que é firmeza. Hoje cê sabe, mano, eu tento rima e também eu tento beleza. Nossa, que autoestima, muita calma que agora eu consigo. Acho que eu não tento nessa batalha, mano, eu sempre consigo. Sabe que assim, mano, independente, tá até o bolo e a cereja. A vitória para a Versa não, a vitória pro Razek é com certeza. É isso, bate palma mais uma vez pra essa batalha aí, família, com todo o respeito. E aí é o seguinte, por ordem de quem começou, quem achou melhor a gema diversa, faça barulho. Diferentemente, barulho para quem preferiu a gema de Razek. Então, mais alguma dúvida não, né? Então, Versa e Gini para a próxima fase. Muitas palmas para meu mano Razek e para o família. E ali, terminou o riff. Terminou? E aí, Zara?